Aqui é o Luiz e este é o projeto Mukashi no Anime. Hoje traremos aqui um vídeo introdutório em relação a Frederick Figner, ou Fred Figner, como também ficou conhecido na história, em relação aos áudios e gravações fonográficas. Então, Fred Figner ficou famoso por suas gravações em cilindros e discos no Brasil, sendo então o início do trabalho fonográfico aqui no país. Nascido na antiga Tchecoslováquia, em 2 de dezembro de 1866, chegou ao Brasil em 1891 e exibiu um dos inventos muito famosos de Thomas Alva Edison, produzido aí no final do século XIX, o conhecido fonógrafo. Figner, chegando aqui no Brasil, especificamente em Belém, cativou as pessoas introduzindo seus dispositivos, o fonógrafo e outros, com os áudios e gravações que ele produzia. Também explorou uma companhia teatral que ali estava, né, em um hotel na qual ele também se hospedou, para fazer gravações, testes e outras exemplificações no local. Figner andou por algumas capitais no Nordeste e se exibiu em Fortaleza em alguns eventos públicos. Fred Figner, ou Frederick Figner, ele se deu tão bem neste ramo que passou a vender fonógrafos e cilindros e também inaugurou alguns estabelecimentos. Em sua trajetória fonográfica, discos e outros dispositivos de reprodução e gravações de áudio, em 1897 recrutou cantores como Manuel Pedro Santos e o cadete Manuel Evêncio da Costa para gravarem os primeiros discos cilíndricos comerciais. Figner também fundou, em 1900, a famosa Casa Edison. Tal estabelecimento era uma novidade para a época e vendia artigos, objetos para escritórios, brinquedos, utilidades, acessórios, cilindros, fonógrafos, gramafones e discos. Mas Figner não foi só o início de toda a estrutura fonográfica de áudios e gravações aqui no Brasil. F. Figner, como são as menções em anúncios e livros antigos, em relação até mesmo ao início das películas aqui no Brasil, das imagens em movimento ou em indústria de fato cinematográfica da qual havemos, também tem este nome, tem este FF no meio, Frederico Figner. Mas isso veremos no próximo vídeo. Voltando à Casa Edison, que passou a ser a primeira gravadora de discos, iniciou as suas gravações, propriamente ditas, em janeiro de 1902. E muitos desses discos gravados, produzidos e outros elementos foram enviados aí à Alemanha, servindo como base para a impressão de discos também. Interessante dizer que no catálogo da Casa Edison de 1902, O Lundo, Isto é Bom, de Xisto Bahia, gravado por Baiano, aparece em um disco com a primeira numeração 10001 Celuzon, o fone. Este é considerado o primeiro registro de um disco de fato catalogado que se tem conhecimento. Ainda se temos aqui diversos parâmetros, divergências, dúvidas e hipóteses em relação a essa gravação como sendo a primeira do Brasil oficialmente. Bom, sendo então
O primeiro disco catalogado efetivamente a partir de 1902, mesmo com toda a evidência de fato proposta, das quais dos discos e do trabalho de Frederico Figner em relação a esses dispositivos da qual se tornou popular, claro, de criação de Thomas Alva Edison e seus estudos. É muito interessante essa consideração que vai nos levar, de fato, também à introdução do som na sua estrutura da qual faz parte da indústria cinematográfica. Então, Frederico Figner tem a sua total importância para a indústria cinematográfica. Bom, Frederico Figner faleceu em 19 de janeiro de 1947, no Rio de Janeiro. Frederico Figner, interessante dizer, que também possuía ligações com o filantropismo e o espiritismo kardecista, tá? No próximo vídeo, em relação ao Frederico Figner, ou Fred Figner, nós vamos trazer menções aqui e os envolvimentos e os relatos que nós temos aqui, por meio de outros estudos também, de outros historiadores do cinema, tá? Todo esse levantamento feito e essas menções em relação a ele e o cinema, a imagem em movimento, que aqui no Brasil, como nós já sabemos, teve a sua ênfase por um tempo em relação a Vitor de Maio, ou Victor de Maio, ou Vitória de Maio, como também é conhecido, sendo aí desmificado anterior a isso, a 1896, com Henri Palier, e outras menções também, mas efetivamente com Henri Palier. Nós vamos trazer aqui esses elementos e vai ser um vídeo muito interessante que vale a pena. Bom, este foi o vídeo de hoje, trazendo aqui uma introdução a Fred Figner, ou F. Figner, ou Frederico Figner, da qual temos aqui as menções em relação à indústria fonográfica e, de fato, também cinematográfica, pois suas contribuições para este meio também são importantes. Este foi o vídeo de hoje e tchau!